So, dari Civil Husu operator komunikasi Tolu atau hadiah kualida di linya internet ia Timor Leste Presidente Fundação de Desenvolvimento Software Livre Hateten, linha internet aula laula diagnolento foi impacto ba utilizador média social sira. Luliuba instituição bot sira nebe serviço depende ba internet. internet. També Fundação de Desenvolvimento Software Livre, huso operador telecomunicação tolu, Hanesan, Timor Telecom, Telecomor, atu hadia qualidade linha internet, nohadia serviço atendimento ba clientes sira iha território nacional.

Então, o lucro quando a internet é down, é baixa, se ela for notificação para o cliente, ou, for, ou até se ela for bônus contra a internet para o cliente. Mas, veja, assim, quando internet é down, a internet down, baixa, quando a internet drop, cada vez que ela for notificação, ainda não é uma questão para o cliente, Presiden Ti Autoridad Nasional Komunikasi Hak Tuir, ANC, estabelece ona gabinete proteção konsumidor atu fasilita konsumidor sira hodi halo reklamasaun wan lamenta ho servisu operador telekomunikasaun tolu iha Timor Leste. 2021 ita estabelece ti gabinete di bolu gabinete proteção konsumidores. Uh, depois ena uh, ida atu halo reklamasaun. Jadi e angkata konsumidores ida ida inklui hau solamente hanya sang konsumen mendoa servis terkam nasi iha atau halo reklamasan wain hira hausos sa servis ida husi operador no servis refere la tuir standar nebe maka hausos sa entang ita agora esforço em para desemina informação no ba Ita completa na iha munisipi Manupai, munisipi Lauten, na mas munisipi Ermera. Buat na me ita kara makne. makna populasaun iha konesementu atu trata nenia reklamasan, wa hira servisu nebe makna nia adereba Lá fornece qualidade, nebe bem, é o que o serviço refere. Diretor Direção Jurídico Relação Institucional Timor Telecom, relata: lamentação que consumidor Sira, con a linha internet nebem continua lento, Tamba Timor-Leste se dá o que cabo submarino, onde resolve problema a internet. Nune, Timor Telecom, e o comitamento, a tua ajuda o governo, onde acelera, dada cabo submarino, mai Timor-Leste. internet leno kalau elisidari mos mat piska piska internet funciona net elisidari tisir stabil mabe itala bel fo sala ba malo ne itenia internet ma ka itala ia submarino ami mos fu am bote teves akara ajudo governo pa dar la ka submarino fibra optica au rona ka tak ministro mtc fo na licensa ba sa kontelo ida tan atu dada fibra

ligação consumidora linha internet de fitri, Talia freitas questiona linha internet nebe fornece o seu operador telecomunicação tolo e timor leste lá o lento roto o processo estudo na atividade seluk nebe precisa utilizar internet só uh, a uh, itanha processo. Uh... utilização internet nian tamba processo lento los ba ami nudar estudante ami hetan dificuldade bo tamba ba tu uh, buka materia ruma ami dificulta los tamba la iha uh, ne bemak dia katne ambele uh, processo lais kon ba ami, ami buka ami materia serne Além disne, o né, diretor da tá, né, Consumidor, Antonio Ramos Neycoli, né, húso governo a tu controlar, mcaasliu operador telecomunicações sira, tamba durante ne, né, iha consumidor balu nebehato né, na queixa, com ba né, fornecimento linha internet nebe né, lentu. das telecomunicações ne, né, uh, itin considera serviço né, serviço público ira, né, nebe né, que uh, operador operador sira tenha a uh, atenção não uh, garante de a qualidade de serviços. Enquanto a uh, prestação de serviços não prejudica consumidores. Antes, de né, chefe Estado José Ramos Orta Teten, tá, tinha uma rua Timor-Leste, que tinha um cabo submarino. Na B, a cidade de Darwin, Austrália, atu, bele, resolve problema linha internet em Timor-Leste. Equipe Cobertura, Gemen.